Tem alguém assistindo já? Bom dia. Melhor, boa noite. Filha da mãe, você não entende a mãe. Só por causa daquela mensagem. Acabei de começar a live, nem deu um negócio do YouTube direto e você só já fez isso. Já coloquei um filtro também no meu chat. Eu quero que falar uma cagada, vai ter. Bom dia pro ser humano que tá assistindo. Começou a assistir. E tem dois assistindo agora. Bom dia aí. Minha live tá tarde hoje, porque hoje eu saí, eu fiquei o dia inteiro fora. Aí eu voltei e falei, vou fazer uma live. Vai ser bom agora que eu vou chegar tarde, sabe? Eu não gostei do fato que tem um tridente lascado no meio do nada. E que eu tô sem item. Agora que eu lembrei, o Blackjack morreu. Triste. E aí? Tranquilo? Tô tranquilaço. Não, não tô. Eu tô muito ruim. Por favor, me ajuda. Me mata. O Blackjack morreu. Pra quem assistiu a minha live anterior, vai lembrar quem é Blackjack. E a anterior, antes disso. Sinceramente, quem assistiu o primeiro episódio disso aqui vai lembrar quem é Blackjack. Meu Deus, a gente tem muito ferro. A gente tem muito ferro. Ah, o Blackjack morreu, mano. Tô triste agora. Agora eu lembrei de todas as cagadas que aconteceram ontem. E foi tudo bosta. Deixa eu levar um copyright bem rápido. Pô, tô tristão agora. Agora que eu lembrei, o Blackjack morreu. Blackjack. Quem lembra quem era o Blackjack, hein? Ser humano que desorganizou meu baú inteiro, mano. Eu vou muito dar um tiro no Eduardo. Até eu organizar isso aqui. Eita, caraca! Fala, Vini. Eu tô arrumando o baú, pera. Agora.
hoje, esse agora eu vou caçar esqueleto, mano. Tanto esqueleto quanto afogado. Vou muito acabar com a existência de qualquer afogado agora. Qualquer afogado que eu ver agora, eu vou acabar com a existência dele, mano. Eu tô muito pé com afogado agora. Eu tô muito pé. Pobre, pobre Black Jack. Eu tenho que fazer isso. Qualquer um que entrar agora, por favor, qualquer um que entrar agora, sempre vem aqui em cima. Ser humano sempre, só vem em cima da montanha. Dá um oi pro Black Jack. Triste. Descanse em paz, amiguinho.
pobre, pobre Blackjack. Ele morreu como ele viveu. Carinhoso. Eu não quero mais entrar nesse mundo. Eu não quero mais. Blackjack. Ele podia ficar sentado por mó tempão, mas ainda assim ele é um cachorrinho. Ai, que triste. Vini saiu. Ah, eu queria poder voltar no tempo pra aquele dia antes do Blackjack morrer. Ai, que triste. Então.
Hip Blackjack. Todo mundo que estiver assistindo, coloca F no chat pelo Blackjack. Pelo Blackjack. O Hip também, quem puder. Coloca Hip no chat. Eu lembro que tinha uma vila por aqui. Tanto que eu lembro que na live anterior eu parei aqui, peguei um monte de semente. E pra voltar foi um saco. Eu não fiz live aquele dia? Eu acho que não. Fiz off camera. Aí ela aí, ó. Eu vim aqui roubar um pouquinho mais de semente. Oi, Pepe. Se eu vim aqui, se eu tava fazendo live quando eu vim aqui ou se eu não tava. Triste, não tem semente mais, né? Todo mundo aqui morreu, eu não sei o que aconteceu. A vila inteira tá morta, eu cheguei aqui e já tava todo morto. Eu só lutei tudo, tá ligado? Vou pegar o que sobrou do loot. Vou levar uma cama, é sempre bom.
Perdi as únicas sementes de beterraba que eu ia ter, né? Creeper explodiu, filho da mãe. Essa vila foi devastada, mano. Eu não sei o porquê. Eu cheguei aqui numa hora bem ruim pra essa vila, tá ligado? Tinha nada já aqui. Tudo morto já. Eu lembro que eu tinha deixado um monte de coisa aqui. Eu só não lembro aonde exatamente. Eu tô procurando as casas. Foi aqui? Não. Aqui, ó, não é? Não, aqui é outra farm. Eu deixei um monte de item pra trás aqui. Eu deixei... Ah! Eu deixei semente! Aí sim! Essa vila, cara, eu cheguei e tava devastado, até eu fiquei triste, meu. Não tem nenhum villager, não tem nada, tá ligado? Você chegou aqui e o negócio tá tudo morto. Onde que eu deixei meus itens aqui? Eu tinha deixado em um baúzinho da vila em algum lugar, só que tipo, eu não tô mais achando. Deixa eu ver se foi aqui. Não, não tem baú aqui. Desculpa, ovelha. Hip Blackjack. Saudades, Blackjack. Se eu achar outro lobo, eu vou adotar. Ele vai ser o novo Blackjack. Aquele primeiro Blackjack nunca vai sair do meu coração, mas esse novo vai ser duas vezes melhor, não vai? Não, não vai não. Não vai só. Só vai ser tristeza pra mim. Aí, ó, umas berries locais. Aí. E abastecer minha comida de viagem. Eu só uso berry. Não sei porque eu só uso as berries quando eu tô em viagem longa, tá ligado? Eu só, tipo, uso outras comidas quando é muito necessário. Ah, por favor, vai! Não! Eu não tenho mais osso, por favor. Fica aí, eu vou cavar um buraco aqui. Fica aí. Fica aí. Como que eu lembro desse lugar? Como que eu lembro? Eu tenho que lembrar. Eu vou colocar as coordenadas aqui na live. O 240. 7 tá muito longe? Tá não, não tá? Não, é aqui, ó. 7 do lado, então eu vou colocar o 7. 66? É, eu vou, não vou colocar isso aqui que é só a altura, então não preciso. 66. Ninguém fala mais nada no chat, por favor, não fala mais nada. Essas coordenadas são preciosas pra mim. Ai, mano, eu preciso de osso. Eu vou ficar aqui até a noite. Vou ter que ficar aqui até a noite, não tem como. Vou plantar aqui alguma. Eu vou plantar umas berryzinhas aqui. Que bom que eu peguei uma cama. Eu, tipo. Eu vou deixar um buraco aqui. Vou nem lembrar dessas coordenadas, mas tipo. Fala, fiote. Eu não, hacker!
E aí, meu, beleza? É, desculpa por não jogar mais cedo, mano. É que eu tava muito ocupado. Eu fiquei o dia inteiro fora. Você quer entrar? Eu tô salvando um lobo. Que o meu morreu, o Blackjack morreu. Muito triste. Eu tô sede. Você quer entrar ou não? Unknown. Unknown the Hacker. Você quer entrar, mano? Entra aí. Entra no mine, entra aqui. É melhor. Hip Blackjack. Eu vou entrar daqui a pouco. Vai assistindo a live enquanto isso, então. Não pergunta o que eu tô fazendo, cara. Só coloca no chat Hip Blackjack. Coloca no chat Hip Blackjack. Eu preciso de uma bigorna. Eduardo, tenho que fazer um negócio. Tá, ô Eduardo, tem problema se eu usar muito ferro? Porque eu preciso fazer muito uma bigorna, mano. Ou alguma coisa que dê pra renomear. Fini chavoso. Por favor. Eu só preciso de um esqueleto. Um ou dois, tá ligado? Eu só preciso de um, dois, talvez três. Quase de noite. E berries estão crescendo em volta de mim. Nossa, que triste. O cara saiu. Voltei. Um pouco pra noite. Eu vou ficar aqui. Eu vou ficar aqui até a noite. Nem que isso leve muito tempo. A live vai ficar chata, mas é só nesse trecho. Eu preciso desse Blackjack novo. Eu irei reencarnar o Blackjack. Falta pouco, falta tipo minutos. Não tem problema não. Você ainda tá assistindo? Você ainda tá assistindo a live? Pode usar. Beleza. Valeu, eu acho. Eu só tô com saudade do Blackjack. Vou convidar o Vini pro grupo. Ai, Blackjack, que saudade, Blackjack. Só preciso que eu fique de noite e spawne, sabe? Esqueleto. Só preciso que spawne esqueleto, nem que seja a coisa mais irritante de derrotar no universo.
Eu só preciso de esqueleto. Fica de noite logo. Aí, ó, o Vini entrou no grupo aí. Tá bugado, obviamente. Vini Chavoso. Adiciona o Vini, quem quiser falar nisso. Ai, meu Deus. Quase de noite. Vini, você tá me escutando agora, não tá? Sim. Sabia. Tá Você me tá incluindo o escutando? seu áudio, não? Tá Hã? me Tô te escutando? escutando, sim. Aí. Você incluiu o teu áudio na live? Sim, tem problema? Não. Beleza. Eu ia pedir pra você incluir. Ah, tá tranquilo. Ai, Tô desgrama. esperto. Tô esperto. Previ, filho. Vai, respeita minha história. Ah, mano, eu tô muito triste que o Black Jack morreu, mano. Eu Você não tava aqui também, mano. na hora. Eu não sei se eu fiz live, mano. Se eu tiver feito assim. Mano, tu tá me escutando de boa? Tô bem de boa. De boa na lagoa. Mano, eu sei que tu tá triste, velho. Vou dar Tá ficando de noite. aquela leve minerada. Tá Entendeu? ficando de noite, eu preciso que spawne esqueleto, mano. Eu quero que spawne esqueleto. Vai spawnar 10 mil creepers, 10 mil zombies, vai spawnar tudo, menos o esqueleto, tá ligado? 10.840. Oi? Tua voz começou a travar agora. Escutando? Oi, oi. Oi. Vai aparecer 340 milhões de bichos aí. Vai aparecer tudo menos esqueleto, né? Menos um cachorrinho, talvez. Não, já tem um cachorro aqui. Eu prendi ele num buraco. Ah. Esperto. Tô até agora esperando ficar de noite pra poder achar esqueleto. Pegar osso, Cara, eu acho que tem domar osso ele. aqui. Tem não, tinha dois no baú. Tinha ou tem? Tinha, eu usei os dois nele. Ele não aceitou os dois. Então eu vou procurar mais. A vida é triste, Aqui cara. não é, Enderman. É um Enderman, eu vou matar porque a gente tá precisando de Enderpeel. E aí, meu, fica P. Fica P mesmo. Fica P. Cadê você? Otário, morreu com 3 hits. Mano, Birigo Digo, fala. por que que tu fica tanto tempo sem gravar vídeo? Eu tava muito ocupado, eu tinha coisa pra fazer, tipo, fiquei todo dia saindo. Ah, Hoje eu tá. mal consegui fazer. Hoje eu mal consegui fazer. Uma pergunta. Pergunta? Esqueci, eu odeio isso. Também. E a maioria das minhas professoras também me odeia por isso. Esqueleto! Nossa, tem que falar que odeia? Ah, não veio o osso. Mano, esqueleto não é feito de osso, teria que vir osso, porque. Não dropou. Insiste. Tem que achar. Ah, professora esqueleto, um zumbi com armadura. Mano, sabe o que que tá meio. Tá meio ruim nessa caverna? Não é caverna que fala, é ou é caverna que fala mesmo? Mina. Mina, essa mina. É que, Ah. velho, é bem complicado de achar literalmente uma mina mesmo, que tem aqueles cachos de baú. Uhum.
meio que nem ligou pra isso. Eu tô muito concentrado em pegar um novo Blackjack, meu amigo. Nada tá. Nada me impressiona mais, entendeu? Nossa, cara. Tá nesse nível de tristeza? Sim. Já perdeu um cachorro no Minecraft pra falar qualquer coisa. E eu perdi ele porque eu fui burro, eu fiz burrice, eu sou retardado. Nossa, por quê, velho? Ele tava sentadinho, eu decidi levantar ele, aí do nada entrou... Eu ia passear um pouquinho com ele, só que aí entrou um afogado na casa e decidiu, o Blackjack morre. Filho da mãe. Nossa, mano, você nem colocou... 2, 1... 3... 4... 2, 1, 4, 7, tomara que eu acho que lugar aqui no 203. Ou seja, é nessa aqui. Caminho. Sai do caminho, árvore. Eu não quero saber de você. Eu quero saber do Blackjack que tá preso. Ô, Rafa. O quê? Tu vai fazer live amanhã? Eu faço todo dia. Vai, toma. Mano, não tá spawnando um bicho aqui, tá ligado? Spawnou dois, spawnou um esqueleto, 300 zumbis e não spawnou mais nada. Oh, é... Um Enderman e uma aranha. Redstone é importante? É bastante, sim. Então vou pegar aqui que eu achei. É importante, só que a gente tem tipo 400, entendeu? É. Lembra que eu dei um pack na edição? Ainda... A gente tem tipo 5 packs aí, mano. Cara, nas próximas lives eu tinha que fazer isso. O pessoal da live também me escuta. Se você incluiu o teu áudio, sim. No caso, incluiu o áudio na Xbox Live. Então sim. Um zumbi, mas esqueleto nada, né? Beleza. Se vocês estão me escutando mesmo, passa no meu canal, Vini Chavoso 10. Filho da mãe. Coitada a situação, né? Tá ligado? Vou te dar um tiro, maluco. Eu tô na camada 11. Eu tô na 10. Eu tô na 11. Eu tô na camada 80, tá ligado? Caralho, tá muito alto. Tá muito alto o áudio. Olha o palavreado no Family Friendly. É, foi mal. Me desculpe, amizade. Ah, mano, eu preciso desse lobo, só que não tem osso, não existe esqueleto nesse universo. Cadê? Os bichos decidiram ficar extinto, tá ligado? Não existe mais. Fique family friendly. Au. Vai. Pega no meu bar. Recuperar. Pô, tu viu minha skin, mano? Eu vi. Uma engraçada. Você já falou. Você já falou das suas 500 mil vezes, cara. Ah, também. Lá pros lados. Ah, não vou pegar porque eu tô debaixo d'água. Eu vou morrer. Eu tô escutando um esqueleto. E um creeper. Au. Achei o esqueleto. Au. Eu não quero sua armadura de ouro, eu só quero osso. Eu só quero teu osso. Isso cai meio estranho pra certas pessoas. Não quero armar. Aí vem o osso. Veio um osso, tomara que dê certo. Aí não dá certo.
se não der certo, aí eu paro a live, quito do universo e nunca mais jogo Minecraft, Fortnite, nem nada. Nossa, também não exagera. Mas exagera o caramba, é a mais pura verdade. Nossa. Minecraft. Calma aí, ô Minecraft. Você. Chama um lugar muito louco aqui. Mais um Enderman. E aí, man, beleza? Vem então. Vem na mão. Cadê? Mete a cara. Mete a cara, eu sei que só falta um hit pra te matar. Mete a cara. Mano, um Enderman. Dois. É mó cagão. Ah, não, ele não fez isso. Na hora que... Sabe quando você dá aquele hit que ele já cai no chão e morre? Ah. Ele dropou uma Ender Pearl, mas assim que eu matei ele, né, que eu dei o último hit e matei ele, ele teleportou pra longe, ou seja, a Ender Pearl foi pro inferno. Que filho da mãe! Não é? Moleque, desgramado? Com certeza deve ser aqueles moleque... É, eu não posso falar isso, como que eu falo? Aqueles moleque... É, gente, tá ligado? Ele faz qualquer bote só pra não pegar o bagulho dele. Achei outro lobo aqui, só que tipo, esse aqui já tá metade domado, então... Não acredito que não funcionou, eu dei dois ossos pra ele. Você também é exigente pra caramba, né, amiguinho? Não, mas eu não vou desistir, mano. Eles querem ter vida de quinto. Cadê o outro? Ai, isso não dá pra pegar o picareta de pedra? Não, né? Não. Coloquei esse aqui num buraco também, só porque se o outro ali também morrer, já vai ter um backup aqui. Sabe o que é bom também da redstone? Que você ganha XP. Meu Deus! Que você ganha XP. Ah, tá. Agora eu preciso achar esqueleto em plena luz do dia. Mano, dá uma olhada no baú aí da casa, vê se tem algum osso. Se agora tiver, eu vou voltar correndo pra pegar, mano. Calma aí, rapidão. Eu acho que eu tô meio perdido. Ai, meu ouvido. Olha só, o Eduardo entrou. Esse daí é meu moderador. Au! Você meio que de novo. Ô, Minecraft. Eduardo. Fala, fiote. Qual foi, não, mano? Fala, fiote, o caramba. Me dá 30 mil osso, por favor. Eu preciso de osso. Eu não tenho. O problema é seu. Dá um jeito. Eu preciso de osso. O Blackjack morreu. Eu preciso de outro. Você acha que eu não ouvi? Ô, planta. Quê? Esquece de novo. Não me agride, não me agride. Se você me agredir, eu te agride. Muito perdido. Meu Deus, tô muito perdido. Mano, você tá literalmente debaixo da casa. Não tá? Você não tá debaixo da terra? Eu tomei 623. Menos 300 e pouco. Não você problema. Tá em cima da terra ou tá embaixo? Embaixo, né? Tá, então se você andar aí pra direção que você tá olhando agora... Não, pra trás. Olha pra trás. Não. Então você tá indo pro lado contrário da casa. Você ainda tá indo pro outro lado. Mano, você sabe o que é dar um 180, mano? É só dar um 180. 180 graus, uma volta completa. Quase completa, metade de uma volta. Não. Calma aí, eu não quero descer. Não. Meu Deus, tô literalmente... Olha minha... Não acredito que eu achei outro esqueleto. O jogo a esse ponto tá zombando. Não veio osso. O jogo tá zombando com a minha cara. O jogo tá zoando. Eu achei 3 kg de ferro, falar nisso. Ele... Aê, voltei. A gente tem tanto ferro em casa, sinceramente, achar ferro não é mais nada, tá ligado? Pra mim é? Mano, você já olhou quanto ferro a gente tem? Não. É, se você não... Você vai achar que ferro é tipo carvão, no momento que você olhar. Falar nisso, Eduardo, dá pra fazer aquele negócio com carvão?
Eu acho que não. Eu vou tentar fazer com tocha. Tentar. Tempo. Ô, Minecraft, eu tinha te chamado pra jogar Fortnite, você nem jogou. Eu não lembro disso, não. Numa live, eu falei com você. Aí você falou, bora? Eu falei assim, vou jogar amanhã. Aí você falou, nem jogou. Então eu devo ter esquecido ou ah, só não me tava diga online que você esqueceu. Relaxa. Engraçadão. Nossa. Eduardo, olha dentro do baú. Olha dentro de todos os tem baús. 13 se ossos. Tiver um osso. Tem 13 ossos. Eduardo, olha em todos os baús. Se eu já peguei, um tem osso. 13 ossos. 13. Me dá. Tira ele lá debaixo do chão. Me dá tudo. Me dá absolutamente tudo. Toma aqui, ô... João. João, sei lá. Do Eduardo, sei lá. Eita. Deixa eu pegar a espada. Primeiro. Você sabe onde eu tô, né? Eu tô com o mapa. Ah, tá. Eu vou atrás dos dois Blackjacks aqui. Bota Júnior. Moleque, eu... Tem um golem de ferro aqui, velho. Mata. A gente sabe. Errei é bom. Eu errei é bom. Não sei. Golem é bom. É bonito. Só vem aonde eu tô, mano. Só vem aonde eu tô. O outro, pelo visto, fugiu. Só tem um no buraco. Legal, bonito. Tava lá em fundo. Pô, para minha espada. O buraco tá bem fundo agora. É sério que roubaram a minha espada? Olha, eu não peguei nada aí do baú do equipamento sobrando. O Vini deve ter pego. Você já eu olhou no baú lá de baixo? Eu peguei deixa, do meu baú. Deixa. Eu acho que tá no baú. onde eu deixei... Fala nisso, Eduardo. Diz que tu já botou a minha. Ô, Flanda, eu tenho duas coisas secretas dentro da casa. Eu e o Eduardo, a gente completamente também não tem coisa escondida, tá? Eduardo, vem aqui logo, por favor, eu quero os ossos. Tá. Tô indo. Só preciso fazer minha coisa. Incluiu o teu áudio na live? Você incluiu o teu áudio na live? Mas é claro! Tá. Que não tomou. Estou indo. Você é o que tá perdido na floresta, né? Não, eu tenho mapa. Eu só quero pegar esse cachorro. Só que, tipo, eu tô tão desesperado e eu não acho osso mais. Não existe mais esqueleto. Tá, tô indo. Eu tô muito pé da vida. Eu tô muito pé da vida. O quê? Tu sabe. Na lava. Não sei. Quando eu tava pegando Dimas. Ah tá, é que você foi um otário, não olhou pra onde tava. Nossa, mano, pra que humilhar, véi? A culpa foi completamente tua daquilo, não tem tá, como não pra humilhar, pra que humilhar, véi? Não tem como não humilhar, tá ligado? A culpa foi tua, o problema é seu. Nossa. Nem precisa minerar mais. Eu achei um ponto nisso daqui que você não leva dano, mas você não pode se mexer, senão você morre, tá ligado? Achei uma caverna muito louca. Eu vou fazer umas tochas. Cuidado com a lava. Já falei que não precisa minerar. Eu tenho fucking 27 visualizações na Twitch. Ah, esqueleto. Uau. Esqueleto da mãe. Esqueleto. Não. Então toma. Ah, não. Eu procurando esqueleto que nem retardado, eu não acho nenhum, mano. É, tem um creeper agora pra eu posso correr. Vem, filha da política. Filho de uma política. E veio... Não veio osso. Não veio nada. Eu vou dar um pouco com o meu arco. Nossa, Eduardo, você tá vindo na minha direção? Eu tô. Mas eu tô indo por um lado melhor porque tá cheio de bicho. Se tiver...
se tiver um freaking... Ah, não. Se tiver um freaking esqueleto aí no meio, pra que eu aniquila. Eu aniquilei um e... Não foi nada. Tem uma ovelha comendo coisa do meu lado aí. Grama. Só falta eu cair dentro da lava que tá no, no chão. Tá, né? Foi o que aconteceu comigo. É, triste. Você é outro caso. Você não tá com uma armadura de diamante pintada. É. E você foi por tua pura estupidice que você caiu. Tem que ficar... Quando você achar diamante, fica no shift. Quer dizer, agachado. Shift! Ah, é? Ah, tô no... Tô no solo, então não é shift. Eu tô indo andando atrás de você, porque... Não tá dando muito certo. Agora que eu descobri uma coisa, você só leva dano no arbusto de berry se você estiver andando e levantado. Sério? Ah. Sério. Levei. Eu não tô levando dano e eu tô no meio de um arbusto. Eu vou chorar. Você tá com um filhote? Como assim? Do cachorro. Do lobo. Você tá com filhote? Não, eu só achei esse aqui no meio do nada. Então, tipo, eu tô querendo pegando pra mim. Eu quero pegar pra mim. Tá ficando de noite. Me dá os ossos. Eu gente, sei, é uma pergunta. É impressão minha ou eu nunca vi um filhote de lobo? Então você não tem... Você nunca jogou Minecraft direito, né? Não, eu já joguei isso aqui. É. Mas eu com certeza não acabei de matar uma lobo. Eu achei uma vila perto de onde você tá. É melhor você vir pra cá. Eu já sei dessa vila. Essa vila tá completamente obliterada. Não sei o que matou essa vila, mano. Acho que foi você. Você roubou... Não, eu não matei nada. Eu cheguei aí e já não tinha nada. Eu cheguei na vila, mano. Já tava completamente vazia. Era... Ah, eu acho que eu sei o que aconteceu. Exatamente isso. Caraca. Só porque eu falei zumbi village. Já veio um zumbi atacar um villager aqui perto. Pera aí, essa vila tem village? É outro lado. Ah, então é outra vila. Eu sei qual é também. Tinha duas vilas aqui. Eu passei nas duas. Eu acho que Eu vou ir pra onde? Eu vou ir pra onde você tá. Você me dá todos os ossos e eu pego o cachorro. Não, você não vai precisar andar tudo. Eu também. Eu perdi minha armadura encantada, então. Sério? Eu fiz outra. Sim. Você gastou os 30 diamantes, né? Me dá logo os ossos. Acho que eu sei porque com certeza gastei diamante. Não, agora eu sei porque é que de 74 não. Você gastou aquele de 30 e sei lá quanto. É, eu peguei e gastei tinha uns 40 diamantes naquele pack, então eu gastei ele, sobrou um pouquinho, aí eu juntei com o que sobrou lá. Nossa, tem um pack 7? Pronto, eu acho que eu sei porque que aquela vila tava daquele jeito. Vini. Por quê? Nessa utilização não tem aqueles ataques daquele tipo de village? Vini. É, mas aquilo lá só acontece quando você faz isso, tá ligado? Vem aqui, lobinho. Vem aqui! Yes! Ele é meu! Eu vou junto. Eu sei. Ô, Vini. Vem aqui. Cadê o outro? Cadê o outro? Que eu lembro que o outro tava num buraco aqui. Achei o outro. Você também é meu. Não. Tem que ser justo. Deixa ele... Mais, meu amigo. Alô, Edu. Sei lá, qual é teu nome? O quê? Essa era eu me bater. Tu me chamou. Ah, tá. Eu tenho dois cachorros, cara. Você tá muito... Diamante. Nem vem pra cima dos meus dólares. Quê? Sabe por que eu peguei teu diamante, né? Multiplicar e fazer armadura. Exatamente.
por uma ladrão. Vocês falam multiplicar como se vocês estivessem multiplicando célula, tá ligado? Como se fosse aquelas células, tá ligado? Dentro de, dentro de um sistema. Eu não sou ladrão, não. Eu sou um gênio. Não, você tecnicamente roubou de mim. Não. Eu falei pra você. Só ia... Você só não aceitou. Que... E quis dar escondido pro Rafael. Não. Bem. Tá, anyway. Não. Eu não vou chegar perto desse creeper, ainda mais que eu tô com dois cachorros aqui. E tem dois esqueletos ali brigando. Eu não vou chegar perto também. Meus cachorros vão acabar morrendo antes de chegar em casa. Não! Cadê o outro? Cadê o outro? O outro tá parado na água. Só corre. O outro tá parado, não sei por que, na água. Corre. Agora. Vambora. Eu já explorei essas duas vilas. Me lembro de ter looteado completamente tudo. Foi aqui que eu deixei um monte de item meu. Se você olhar no baú, aqui ó, ainda mais aqui. Eu acredito que eu não corri tão rápido. Porque eu tô... Não é que tá mesmo meus itens? Não é que tá mesmo meus itens? Eu tinha deixado aqui, eu tinha parado aqui. Peraí, um... Cadê o outro? O outro acho que... Sumiu. Ah, não morreu, né? Fica aqui, peraí. Eu vou ali no riozinho, deixa eu ver se ele tá lá na água. Não, o afogado tá me seguindo até agora, que legal, o cara veio do rio me seguir. Quase. Você não fez ele acidentalmente sentar, né? Não, porque eu não sou o dono dele. Dono de corpo. Ele tá aqui, ele tá... Ah, eu entendi o que aconteceu. Ele tá naquelas partes que tem água correndo, então ele ficou bugado. Tem um esqueleto me batendo, mano. Você vai morrer, tá ligado? Tenta não. Agora que não tem... Agora que eu já tenho os dois cachorros, aparece 10 mil esqueletos, mano. Vem. Vem, cachorro. Parece que o jogo entende que você quer alguma coisa e automaticamente ele faz você desistir. Peraí, batendo. Rafael. Que? Olha. Me bata. Olha pra mim. Você tá só tá relaxando no meio do dano, tá ligado? Eu tô tipo, bela massagem. Sai daqui! Ah não, esse esqueleto é muito chato. Peraí, tem um esqueleto atrás de você não. Os caras tentaram... Não, os monstros tentaram me bater, sendo que eu tô com uma armadura de diamante. Tá funcionando muito. Encantada, né? Encantada. Ladrão. Segue-me. Armadura. Ai. Aí, ele saiu da água. Vambora. Parei o outro na vila. Para o esqueleto. Vem aqui, Rafael. E, gente, e se ele tivesse morrido, a gente ia saber por quê. Sorry. Eu vou fazer... Pera, vou dar carne pra ele. Carne. Vamos cruzar vocês? Ai! Toma. Que isso? Ele bateu no meu cachorro! Toma. Meu Deus, veio uma horda de afogado atrás de mim. Ah, não! Dorme agora! Tá dando ruim, Rafael? Eu vou pra cá. Aqui. Eduardo, olha o que eu achei. Fantasma. Fantasma? Não. Meu Deus. O rasante boy. Não vem senão tu vai levar a espadada. Mano, tem como encantar tridente? Tem. Sim. Tem. Olha, me respeita. Eduardo, ajuda aqui. Fica debaixo e se cobre. É o rasante boy.
Vocês tiveram um maior trabalhão pra fazer. Ali, ó. É o fantasma, ali em cima. Ele vai... Tem dois. Vai dar rasante. Que é empalamento? Aí, ó. Aqui. Vem aqui, então. Matei. Cadê o outro? Eles queimam de dia, então ele vai morrer. Ó, vai dar rasante, deixa ó. Deixa você me matar. Batata. Tem três! Meu Deus! Vem. A gente já tá mais de 3 dias sem dormir, tá? Porque eles só spawnam depois de você ficar 3 dias sem dormir. Que spawn? 1, 2 e 3. O fantasma. Quando vocês vão voltar pra casa? Vamos, a gente tá voltando. Eu tô voltando. Eu tô indo embora, tá ligado? Eu só deixei o Eduardo pra trás. Quando você chegar aqui, não, eu vou te agredir. Quem? Eu. Quem? Você vai agredir quem? Você. Por quê? Por quê? Porque eu posso. Não, você não pode. Eu desativei o fogo amigo, seu otário. Quê? Eu desativei o fogo amigo, seu otário. Você não pode me bater. Tem carne em casa? Claro que não. Você virou vegetariana do nada e só disse não, sem carne. Não, tá ligado? Eu preciso agora de carne, porque meus cachorros vão morrer se não tiver carne. Tem um que já tá com 2 de vida, tá ligado? Dá de zumbi. Anyway. Aí ele vai morrer. Não. Ele não morre. Estamos chegando em casa. É, porque cachorro não tem infecção alimentar, sabe? É meio difícil, ele tá com fome sempre, então ele não é afetado. Planta, tem como consertar sua alguma coisa, tipo espada, picareta? Tem, é só usar o rebolo. Por isso que eu coloquei ele aí. Mano, acho que eu tô bugado, meio bugado. Sua cara é bugada, sua cara não, é tão feia que parece um bug. Faz game tag. Não, mas é sério, eu fiquei bugado por 1 segundo, sabe? Porque eu nadei na água e eu fiquei tipo uns 10 segundos. Ô Eduardo, o que você disse? Faz game tag. Name tag, né? É. Eu tenho já 2. Eu não tem como craftar, você só tem como achar em dungeon. Eu achei uma dungeon. Tanto que tem até uma massa dourada no nosso baú. Eu não lembro se é encantado ou se não é. Não é. Triste. Oh, tem um afogado dançando aqui, que coisa mais linda. Eduardo, vem ver isso, tem um afogado dançando, que bom. Oi, Rafa. Oi, Gabi. Que bom que eu tô gravando isso, é a coisa mais linda do universo, só o afogado bugado. Peraí, minha irmã mandou oi, Rafa, sendo que ela tá do seu lado na sua casa? Ou sim. Não tá do seu lado, mas tá... Não, ela tá na sala. Por que não? Quarto, fechado. Tô fechado de toda a sociedade, entendeu? Então por que ela mandou? Peraí, eu tô comendo. Pronto, tem que ter nível pra você consertar? Não, sim. Não. Eu sou noob nesse jogo. Eu mesmo picareta. Ah, que pena. Eu fiz o parar de dançar o afogado. Que triste. Tava lindo. E aí, afogado? Morre então, se tu quer me atacar tanto. Eu dou tua carne pro cachorro que tá morrendo. Vamos ver quem que tá morrendo. Você tá falando lindo, porque o afogado tá dançando, mas na verdade foi ele que matou seu cachorro. Não foi o afogado que... É, foi um afogado. Só que ele tava com tridente, tá ligado? Então ele deu 2 hits, ele deu tipo meio que 1 hit kill no meu cachorro. E eu só fiquei ali encarando o afogado. Com aquela cara de você vai morrer em 3 segundos. O tridente quando...
taca em alguma coisa, parece que ele é um... Um e destrói. Duvido eu te matar? Se você encostar um dedo neles, cara, você morre tanto. Você nem nível, não tem um nível de morto que você vai estar. Encostei. Mano, eu vou matar ele? Não! Eu vou matar ele? Eu tô brincando. Ah, não tem como, Tag. Você tem certeza o Rafael que ele pode é o te matar? Da sala, ele pode ativar o fogo amigo a hora que ele quiser. Tchau. Não, eu posso só dar barra kill na cara dele, entendeu? Tchau. Mas não, aí vai favor. Contar como cheat. Por favor, não faz isso. Problema. A vida já é uma cheat, se você não entendeu. Faz isso não, cara. Por favor, não faça isso. Tem uma gata meio... Na minha casa tem uma gata meio maluca que ela fica correndo pro lado pro outro. Ela é tipo eu um quero... plano. Eu coloquei os meus cachorros com um negócio amarelo. De pescoço amarelo. Eu vou matar eles daqui a pouco, goleiro. Faz um goleiro. Preto em mim. Tem um já preto aqui. O nome do meu era Black Jack porque ele era preto, ele tinha um negócio preto. Me dá uma game tag. Eu só tenho duas, deixa eu ver se tem como fazer. Eu vou pegar 3 kg de ferro aqui, pera. Deixa eu ver antes se tem como fazer, se tiver eu te dou. Name. Quem que tá com pessoa discutindo no fundo? Não. Ah, sou eu. Mata quem tá discutindo no fundo. Meu irmão ou minha mãe? Mata. Ah, você... Seu... Pegou o negócio de fazer poção. Yes. É, eu peguei na vila. Eu roubei tudo aqui em casa pegou na vila. Você pegou na máquina de... Eu peguei emprestado, sabe? Aham, sei. Ui! Nossa, pra fazer uma bigorna tu precisa de 3 blocos de ferro, mano. Não tem problema, pode usar. Não é? Mano, eu nem achei esse ferro que vocês falaram. É melhor não achar mesmo, não. E se eu achar? Posso usar? Não. E se eu usar, você vai me matar? Sim. Talvez. Então... Eu acho que eu nem vou tentar procurar. Obrigado. Foi. Ah, mas foi lá até que 5%. Ô, Rafael, é só colocar no cachorro? Vou. Ô, planta. Oi. Por que que você colocou no nome do seu canal? Se você não é uma planta. Eu tinha organizado o baú de armadura, Rafael. Tá, beleza. Caraca, eu achei esse lugar, velho. Mentira. Caraca, tá tudo errado aqui. Eu acho que ele entrou na sua caverna, ô Eduardo. Quantas ele definitivamente entrou na tua caverna. Entrar na minha caverna. Quê? Mano, eu já falei pra ele 1 milhão de vezes não entrar na minha caverna. Sai da minha caverna. Tu acha que alguém escuta, mano? Tu acha que alguém escuta, tá ligado? Ninguém te escuta. Todo mundo só te ignora esse ponto.
Ah, é só o admin do Mine, tá ligado? Aí você vai só dar um tiro na cara de todo mundo. É o admin mesmo. Vai fazer o quê, caraca? Eu quero muito rir, mas eu quero ter respeito. Quê? Eu quero muito respeito, rir. Respeito. Eu vou respeitar o Eduardo. Mas tá de sacanagem com minha face? Sim. Vai fazer o quê? Vai tentar me matar? Vai tentar me matar? Vou mesmo. Vem nessa, vai. Vou colocar ponto 40 na tua cara. Quê? Quê? Vou colocar ponto 40 na tua cara. Tenta pra você ver se você não leva 3 tiros na cara em retorno, tá ligado? Nem sabia que o cachorro tinha filhote. Ele tem! Todo cachorro tem que ter um filhote. Eu te meti até um tiro na tua cara. Então, você pode, por favor, sair da minha caverna? Eduardo, faz um favor pra mim. Coloca aí algum lugar esse baú. Me segue aqui primeiro falando isso. Me segue. Ok, né? Tem que ser family friend. Ô, Vini, dá pra sair da minha caverna? Se você já saiu, fala. Já saiu. Ah, e esses blocos de 4 coisinha aí que eu fiz, é pra vocês cavarem. E não sair retão. Porque é a minha parte da caverna. Eduardo, aqui em cima, vem. Peraí. Eu vou ficar meio quieto aqui. Por um segundo. Tá, ninguém liga. Tá, ninguém liga, tá ligado? Só nega a existência do cara, coitado. Cadê? Tô bugado. Peraí. O que tu quer? Não esqueci as tochas. Eu já vou. Sem querer, eu tô pisando nele. Coitado. Eu vou morrer! Não morri. Eu vou. O cara com uma armadura de Dima encantada, eu vou morrer de 2 blocos de altura, tá ligado? O cara pula de 2 blocos de altura e morre. Mas enquanto isso, os bichos tá tentando matar ele, o cara tá tipo, isso não é nada. E o cara cai de 2 blocos de altura e morre, entendeu? Ele só evapora. Exatamente, o Thanos estala os dedos na cara dele. Onde? O Vini continua na minha caverna, né? Sim, ele continua. Nossa, agora que eu percebi quanta carne podre a gente tem, que bom. Isso vai ser remoto. Comida pra cachorro. Cara. É verdade. Tampe seus ouvidos se você estão de fone. Em 3, 2, 1. Ah! Uau, você gritou muito alto, seu lixo. Não é nada. Nossa, véi. O Rafael, eu acho que até já ficou surdo de tanto eu gritar no ouvido dele. Não, eu acabei me acostumando, você acabou me acostumando, só isso. Não, só que não é gritando normalmente, não, é aquele grito. É aquele grito. Eu posso dizer uma coisa pra vocês? Rapidão. Sai da minha caverna. É isso que eu tô tentando. É isso que eu tô tentando fazer. Eu posso contar uma coisa pra vocês e todo mundo só, tipo, ninguém liga, sai da minha caverna, tá ligado? É porque eu achei 6 diamantes. Ninguém liga, só sai da minha caverna. O que tu vai fazer? O que eu vou fazer? Aí o que será que ele vai fazer, sabe? Só sendo um admin do servidor, né? O que será? Falar nisso, Eduardo e Gima vão começar a acabar daqui a pouco. Hora do trabalho. O que você quer? Gima. Nada que te interessa, otário.
E eu perguntei. Sim, sim, você perguntou. Então, eu perguntei. E daí? Vai fazer o quê? Vai fazer o quê? Eu simplesmente só vou te expulsar da live. Tá bom, parei. O cara instantaneamente se caga, tá ligado? O cara caga as calças instantaneamente. Eu vou até me fechar aqui por um minuto. Não, o cara só tipo, vai fazer o quê? Aí você só levanta a manopla do Thanos na cara dele. Só tipo, tá beleza. Aí vem falar de mim. Aí eu só, tipo, levanto a manopla do Thanos duas vezes maior, tá ligado? Será que dá pra fazer alguma coisa? Merda. Onde tu achou o diamante? Dá, deixa eu ver. Quê? Aham. O que tu vai fazer? Tu vai me expulsar? Parece. Barra kill. Não! Eu quero um diamante pra multiplicar a revolução. Não. Ah, não. Por favor. A sorte é do Vini. A sorte é do Vini porque apareceu na tela. Os cheats não estão habilitados nesse nível. Por favor, senão era um barra kill na cara dele instantaneamente, tá ligado? Por favor, não faz isso. Já fiz, só que o servidor não deixou. Então você podia parar de me provocar. Eu vou ficar bem quieto aqui. Se quiser, eu me prendo por um segundo. Isso, como eu vou muito dar um barra kill nele. O momento que aparecer que os cheats não importam mais, tá ligado? O momento que a gente completar o mundo, eu vou muito só habilitar cheats. Instantaneamente dar um barra kill em alguém. Sabe do que eu tô falando? Por favor, não faça isso comigo. O quê? Quer quantos pets? Fala de novo, Eduardo. Olha pra mim. O que, Eduardo? Olha pra mim. Quer quantos pets? Ah, não. Não, só guarda no baú. Só guarda no baú, por favor. Não, vou fazer. Eu tô falando quer quantos. É infinito. Tá bom. O cara vai criar o Thanos, tá ligado? Eu preciso de um pack de terra, falar nisso. Eu tenho um pack de pedra, porque serve. Não, terra. Ele falou preciso terra. De plantação. Rafael, tu quer... Eu falo A... Não, eu falo A e o cara vem me dar B, tá ligado? Olha, eu tenho B. Quer ver? Certo. Quer ver eu te agredir em 3 segundos? Quem? Oi? Oi, você tá tentando falar cagada de mim? Você tá tentando fazer qualquer bosta? Você quer ver se ele levar um tiro no meio da sua cara? Quero ver. Eu vou muito dar um barra ban nele. Não, desculpa. Ele tá tentando tretar com o dono do canal e um admin. Uau. É. Uau. Tem lápis azul? Você tem lápis azul? Eu tenho um pack. No baú. Nesse não. Não tá em nenhum baú. Eu tenho um pack, se você quiser. Eu vou clicar na alavanca. Me diz quando clicar na alavanca. Ah, pera. Vocês querem diamante? Clica. Ok. Eu quero lápis azul, seu retardo. Eu acabei de falar 30 mil vezes que eu quero... Ô, meu, sai daqui. Sai daqui, eu vou... Me dá tua carne. Obrigado. Antes que eu te dê um tiro de osso. Não me dê um barra ban. Quer diamante? Eu dou tudo. Eu dou tudo que eu tenho. O Eduardo já tá produzindo 30 mil diamantes a mais ali. Não se preocupa com diamante. Quer mais diamante? Ah, tá. Pode ficar. O diamante, ele sabe produzir diamante que nem, tipo... Ele sabe fazer como se fosse células, tá ligado? Se multiplica, fica duas vezes maior a cada 2 minutos. Eu tô meio Olha, bem. Como essa armadura de Dima minha já tá quase quebrando, eu vou fazer uma nova e vou encantar ela inteira. Nossa, mano. Eis que você é rico. Eis que você é rico, tá ligado? Né?
cara ostenta. O cara tá cagando se ele tá com a armadura. Se ele quiser, ele dá. Ah, eu achei onde tá. Eu achei onde tá minhas coisas. Tá só no baú de achados imperdidos, que algum ser humano pegou no meu baú privado e colocou meus achados imperdidos. Agora eu achei a minha armadura encantada, a minha espada encantada. Mano, eu... Pede. Resumindo, eu gastei um monte de diamante à toa. Beleza! Eu nem tenho placa. Mano. Eu vou chorar. Mano, esse vai ser, mano. Esse, eu vou colocar como kit reserva agora também aqui. Vini, você não pode pegar essa armadura de diamante só porque eu quero que você não pegue. Tá. Relaxa. Eu não roubo. O cara é só mó sede lá no fundo, só tipo, beleza, então. Você manda em mim mesmo, tá bom. Quem é o ser humano que fica desorganizando os baús todos organizados? Quem? Não, é o ser humano. O quê? Alguém fica... Quem é que fica desorganizando tudo? Não, tem espada no meio das... No meio das... Tem espada no meio das pás, tem machado no meio das espadas. Rafael, que é 3 ou 4? Como assim? Você sabe. 5. Que é 3 ou 4? 5. 3 ou 5? 6. 8. 24. 39. 35. 20. Pera aí, eu fiz tá até demais, para, eu fiz demais, chega. Tá, continua. Exatamente quantos você fez? Só ignora. Não, tipo, exatamente quantos você fez, aí o cara, muitos. O bastante pra você só ignorar quanto tem. Né? Ele tá aí. É o bastante pra você não precisar se preocupar com a quantidade, tá ligado? É infinito. Eu acho que o Eduardo, ele chegou a um ponto que ele tem mais poder de criação que Jesus ele mesmo. O Vini saiu. Não! Do nada, né? Sei lá, ele só quis sair. Do nada o cara decide. Eu morri. Então. Ele saiu agora do grupo. Olha o delay, tá ligado? Tá ligado? Você tá ligado, ligado? Fazer sim. Eu não vou nem entrar onde você tá, mano. Eu tô com medo de entrar e olhar o baú. Eu vou fazer 5, sabe por quê? Se não dá merda, os caras vão lá e acham que é hack. Tá, você já tem... Eu já tenho o suficiente, eu tô quer mais. Diamante a mais nunca é demais. Mas aí os caras vão achar que é hack e a gente fica... Ah, tem um creeper no meio da plantação. Só atrair ele pra longe. Beleza. Ei, creeper, vem aqui, vem. Desgraçado, filho de uma égua retardada, vem aqui. Ele tem a capacidade de te olhar de longe, só pra te matar. Ele não vem, ele só olha pra minha cara e fica me encarando de fundo. Eu chego perto e ele tenta explodir. Eu não tô com meu arco e flecha. Eu esqueci dentro do baú. Aqui, eu ainda te ajudo, meu amigo. Vem vindo aí. Vem vindo aqui. Ah, ele tá aqui. Ah, não, mano. Faz isso não. Eu tô tentando não fazer. É que tá um lugar bem bom. Tá bom então,
o cara tá tendo um breakdown mental, tá ligado? Olha isso. Mais um pouquinho e era diamante a Deus. Olha onde. Olha, é verdade, olha, né? Pra é verdade. Era essa escada daqui. Falar nisso, tinha uma escada dali, mano. Tem uma escada ali, tá ligado? No meio do nada. Eu botei aquela escada pra ficar melhor. Só bota uns bloquinhos pra frente. É, eu vou pegar aqui. A porta ficou bugada. É, blocos... Não, eu procurando onde tá os blocos, aí eu olho o baú escrito blocos diversos e vou procurar no baú escrito itens diversos, tá ligado? Genial. Agora a gente não precisa se preocupar muito com aquele bug de sumir tudo, porque, né? Então. Sumiu tudo. Não. Só vai ter 1000 pack. Eu acho que é melhor não deixar os diamantes na mão, porque senão vai dar merda. Eu vou ficar... É, vem transportando diamantes devagarinho. Vem transportando diamantes devagarinho, só pra garantir que, sabe, um creeper não decida. Olha, é um belo momento para meter a cara, entendeu? Não, porque, tipo, eu tava com 31, tá 28. Cara fazendo os bugs bugados, tá ligado? Tem um também que faz com bloco, só que demora muito. E vem muito pouco bloco. Mas, tipo, é diamante pra caraca. Se você botar o bloco. É, então, Rafael, se você não quer morrer com a quantidade de diamante que tem aqui, né? Só vou fazer o seguinte, toma. Vou te dar um presente. Não, não dropa em mim. Não dropa em mim que eu já peguei um sistema não. Bem bom aqui. Eu tô bem rapidinho fazendo coisa. Não, é só um presente mesmo. Toma. Eu não preciso de um presente. Eu tenho já minhas beterraba. Cadê você? Beterraba. Beterraba onde? Beterraba. Ai. Mano, eu tô vendo o teu nome daqui, não é possível que você não tá me vendo. Eu tô te vendo. Plantação de batata. Eu tô tomando... Ai, só pra te dizer, sua armadura, ela não se aplica quando você tá tomando de berry, tá? Dano de berry. Toma. Então você toma mais dano na berry, tá ligado? Sai. Filha da mãe. Você me deu o suficiente pra comprar a sua mãe, tá ligado? Acho que faz sentido. Eu esqueci que eu tava com uma batata envenenada na mão e eu comi ela. Qualquer pessoa com um diamante, então. Não é só a mãe de alguém. É o universo inteiro. Eu esqueci que eu tava com uma batata envenenada na mão, então eu comi ela, eu só levei um monte de dano. E você, o que que tá acontecendo? É, eu pensei que tinha um bicho me batendo, do nada eu voei pra frente, tá ligado? Eu só voei. Drop, só um pouquinho na sua cara, só um pouquinho. Só um pouquinho. Vou dropar só um pouquinho na sua cara. Toma. Você tá brincando, né? Que tem 4 packs. Não acaba nunca. Não acaba nunca, meu. Não acaba nunca, meu Deus. Agora olha, acabou. Olha o hack. Olha o hack. E tipo, não é um hack. É um bug do próprio negócio. Que ainda funciona. Olha a quantidade de ferro e a quantidade de diamante. Você nem viu que tem um disco, né? Eu vi.
É o 13. Tem que ser é o 13? Primeiro. Eu peguei o 13 logo de primeira. O 13 é o 13. O 13 é o mais raro. Eu peguei ele logo de primeira. Eu sei que o 13 é mais raro. Por que, que você acha que eu fiquei impressionado, seu retardomon? Use splash. Retardomon, use. Meu Deus! Agora que eu vi, tem 8 packs de diamante. 8 fucking packs. 8 vezes 64. Pior que é isso mesmo. Eu acho que vai dar. Eita. Olha só, um amigo meu. Vou dar para o grupo. Chama ele pra cá. Olha só, vem aqui. Eduardo, vem aqui. Vem aqui do quarto. Que merda. Cadê? Adivinha aqui de. Adivinha o que eu acabei de colocar. A game tag. Você gosta desse? Olha o nome dos meus cachorros. Ah, eu queria. Marcello. Exatamente. Só que é versão feminina, é Marcello. Peraí, o meu. Ah, o Nino acabou de. O Nino acabou de crescer. Arthur, tua voz tá muito baixa. A minha voz é muito. É muito alta, então tipo. Tramporto. Eu vou ir te buscar, pera. Aqui a gente tá jogando um survival. Eu só vou plantar um pouquinho de beterraba e tô indo. Eu não vou porque eu vou me perder no escuro. Tu ainda tá em paz. É óbvio. O cara tá deixando o maluco morrer no meio do frio, no meio do nada, tá ligado? Só pra pegar, só pra plantar batata. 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 Não. Mas, Eduardo, vai, vai, enquanto eu tô fora, cuida da horta aí, eu vou colocar mais batatas pra assar, eu vou guardar uns itens no baú. Ah. Eu sei, é Vila Central, todo mundo spawna aí. Ah, então deixa eu buscar aí. Meu Deus. Não. Eu vou. Não, você tá perto. Você tá perto. Não tá perto não. Lembra não onde é a Vila Central, mano. É mó longe. Percebeu? E agora a gente... Eu vou atrás dele. Ele morreu já. Não, imagina. Um cara vai lá, entra na live... Ele vai naquela parte do bug e entra no baú. Eu deixei um diamante lá, o cara. Vou roubar. E eles não têm muito diamante. Aí ele vai descobrir que a gente tem um negócio lá e ver o quanto de diamante tem. Boa. Ele só chora. O cara fica rico. Eu tô indo atrás dele já. Não, ele só chora. Oi? Eu sei. Só tem isso só na versão do PC, né, ô? Não, no celular tem, só que é pirata. Aí eu teria que pagar, né? Porque a maioria dos shaders do Oni é pago. E aí, Creeper, beleza? Adios. Não explode, meu amigo. Depois. Agora a gente tá no meio de uma live, mano. E aí, Creeper número 2, adios. Só vem o dois abogados pra me matar. Tira esse eco. É impossível. Isso está além da ciência. Ô, mano, eu tô indo atrás do Arthur e o Arthur tá indo pra direção contrária, tá ligado? Na minha tela você tá. Não, ele só tá girando.
O Creeper decidiu se autodestruir aqui, sendo que eu não tava nem perto dele. O Creeper só decidiu, hoje é o dia que eu morro, tá ligado? Morri. Morri. Fica na vila, cara. Fica na vila. Se puder. Eu tô do outro lado da... da casa. Esperando você. Eu tô chegando aí. Eu tô chegando aí, cara. Arthur, cadê você? Aqui. Ah, eu sei. Eu tô olhando. Eu tenho um mapa, seu retardo. Ovo! Ovo. Eu tô precisando de ovo pra fazer... Aqui, ó, pra te deixar bem feliz, meu amigo. Pra te deixar bem feliz. Não. Não. A gente pegou tudo aqui mesmo, a gente fez survival. Toma aqui um pouquinho. Ô, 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 não se come carne aqui não. Não se come carne aqui não, a gente só come planta. É uma, é uma ironia porque meu nome é Mine Plants. Planta. Eu como a mim mesmo. Que? Carne aqui a gente só dá pros cachorros. Vem, tem... mano. Vem, Arthur. Não! Não! Para de pegar carne! Só, a gente só dá carne pros cachorros, mano. Sinto que eu vou morrer por causa de um creeper. Oi? Sinto que eu vou morrer por causa de um creeper. Eu sinto que você já devia ter morrido por causa de um creeper. Eu já tô parado aqui. Vem, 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 vem. Tá de noite é mó perigo aqui. Normal, corre, só corre, só vai. Não tem o que esperar aqui. Aqui o lugar é perigoso. Onde você tá, no caso, né? O spawn é muito perigoso, a gente tem que consertar isso. Ah, até aqueles esqueletos que... da lentidão. É, tem. É... é... especial. É só um bioma de neve. É. Vem, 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 vem. Tem tempo pra parar, não. Cuidado com se tiver afogado aí. A gente, vamos fazer o retorno aqui na praia, porque senão fica muito, sabe, afogado em cima da gente. Então, tipo, só pula em cima desse lago, passa por dentro do lago, não, não entra na água. Agora. Pelo menos não agora. Você vai ter que passar correndo dentro da água agora, beleza? Garante que você tem bastante comida e vai pra luz. Vai, nada em direção à luz. Os golfinhos vão te ajudar, mas não é uma boa lutar contra os afogados, que tem muito, realmente. Vambora, vambora. Só nada em direção à luz ali no fundo. Adiós, minha menina. Ali o Eduardo. Antes de, antes da gente te apresentar a casa, Arthur, me segue primeiro. Me segue primeiro, antes de a gente te apresentar não a casa. Não mostra. Não mostra. Vem. É, vem cá. Eu tenho que te mostrar uma coisa. Não mostra. Com os berries. Sobe aqui. Sobe aqui. Sobe aqui, Arthur. Atrás de você. Atrás de ti aqui. Ah, tá. Aqui é mó bosta de subir. Hip, meu melhor amigo. Por que plantação de berry tem que machucar? Pra quê? Sei lá. Não! Ele quebrou! Não! Ele quebrou o memorial! Não! Ah, mano. Olha o que o cara fez no memorial do meu cachorro, mano.
E você vou esperar tua mãe morrer e vou fazer isso no memorial da tua mãe. Peraí, tu vai deixar mesmo? Não, eu vou com certeza matar ele, eu só tô com preguiça de colocar o fogo nele. E ter que buscar ele de novo. Tem eu tô do lado dele. É verdade. Coloca. Colocou? Deve ter aparecido no chat se eu coloquei. Ele tá correndo lá pra baixo. Ele vai pro Nether, provavelmente. Se ele entrar no Nether, ele morre pra algum gap, alguma coisa assim. Não. Resumindo, ou ele morre ou ele morre, dependendo do que ele fazer. Expulsa ele. Não tem como expulsar, tem como eu matar. O cara ia mó bem no nosso servidor, no nosso servidor comunista. Cala a boca, todo mundo que tá assistindo a live, a gente tem um servidor comunista. Mas aqui o cara vai mó mal, tá ligado? No coisa mais simples possível, no memorial do meu cachorro, o cara faz aquilo. Vou matar tua mãe e fazer isso no memorial dela, tá ligado? Ele fez isso mesmo? Ele tá aqui, ó. Eu vi o nome dele na parede. Só cava. Ele deve ter cavado pra alguma outra direção que ele tinha na picareta também. Achei ferro no processo, que bom. Eu acho diamante. Me dá uma ele tá como visitante. Eu usei meus poderes de Thanos e deixei ele como visitante. Me dá uma ajudinha aqui. Ele não tem o que fazer mais, cara. Ele tá preso onde ele tá. Ou ele sai de lá ou ele fica preso até morrer de fome, tá ligado? Ele entrou por aqui. Não. Por onde ele entrou? Ele tava na parede, eu vi o nome dele. Só que aí ele agachou quando eu vi que eu tava olhando. Ele não roubou nada, pelo menos não do meu baú. Cara, você sabe que ele tá escutando muito bem você, né? Eu sei. Você tentou me tampar aqui. Vamos embora. Tô tentando bater no escudo do Eduardo. Só vou gastar teu escudo até ele morrer, tá ligado? A melhor parte é que ele não tem pra onde fugir, então é só esperar ele morrer de fome mesmo. Vai demorar um pouquinho. É, só um pouquinho. É só uma questão de tempo. Então... Se ferra aí. Você ainda vai morrer de fome. Não tem comida na casa, que você saiba onde tá. Eu não sei pra onde... Ele tinha uma espada de Dima, então ele ainda pode lutar por uns 5 segundos antes de morrer miseravelmente. Mas não vai dar muito certo. Né? Você leva pra outra parte da casa. Eu tô sentindo cheiro de bosta daqui, tá ligado? Vai pra um lado que eu vou pro outro. Sim. Não tá aqui.
Ele saiu mesmo, porque ele tá do lado de fora no meu mapa, ele tá bem. Ele não tá aqui onde a gente tá. Ele se, tá ele nessa for, direção. Se ele for pra floresta, não vai adiantar ele muito. Ele morre. Não adianta onde ele for, ele morre, entendeu? No final. Eu vou em direção onde eu tô vendo que ele tá. Não, tinha só. Achei. Eu corro mais rápido, amigo. Eu tô com fome. Ele tava escondido na escada, ele não tava literalmente fazendo nada. Ele tava aqui. Não, ele tava tipo aqui nesse buraco que ele tava assim aqui. Só parado aqui, agachado, mais nada. Exatamente. Cadê os teus itens falando nisso? Sumiu. Não. Não. Você desrespeitou o memorial do Blackjack. Eu vou terminar a live por agora, porque já tá quase em 2 horas e o YouTube proíbe agora toda live maior que 2 horas, então, tipo, pingas. O YouTube só do nada decidiu isso, tá ligado? O cara só, o pessoal que tá trabalhando no YouTube só, tipo, vamos ferrar com a vida do pessoal que faz live maior que 2 horas. Comida. Então eu vou parar a live por aqui, galera. O final da live foi só a gente perseguindo e matando o cara, tá ligado? Deixa eu fazer contigo. Deixa eu fazer contigo o final. Peraí, cadê você? Aqui em cima, no memorial. Eu vou descer lá pra ficar com os cachorros. Não, fica no memorial. Conheçam os novos cachorros. Aqui é o Nino, Blackjack o segundo. E a Marcelle. Mamma mia, Marcelle. O que que tu estás a fazer, Marcelle? Copyright 101, tá ligado? Hip Black Jack primeiro. O cara só cavou no chão. No memorial, ainda por cima. Não vai olhar pra câmera, não? Não. Eu vou acabar a live agora. Adiós, galera. O vídeo foi isso. Deixa eu bater aqui um pouquinho no Eduardo. A gente tá aqui e esse vai ser o final da live aqui no memorial do Blackjack. Quem estiver assistindo a live depois de ter gravado, coloca no chat bem grande lá, RIP Blackjack, por favor. Triste morte do Blackjack, tô até agora triste, coitado dele. Mas então é isso, galera, a live foi esse o episódio. A gente ainda tem que procurar e matar alguns Endermans que a gente não achou. Mas até agora é isso, então valeu, falou e fui. Rafinha Plantscraft falando e fui. Au!